Então vamos fazer um polvo com batatas, alecrim, damascos e amêndoa. Estas batatas que eu tenho aqui eu cozi-as previamente com alho, pimenta, um bocadinho de sal e alecrim. Parti-as a meio e vou colocá-las aqui na frigideira. Vou-lhes dar uma pequena coloração. Aqui tenho o tomate que descasquei e tirei as sementes. Tenho alho laminado e tenho alecrim. Salsa picada, amêndoas, damascos, pimenta. E este polvo já está previamente cozido. Como é que eu cozo? Um bocadinho de azeite, tapo, 150 graus, 2 horas. Quando eu digo tapo, é tapo um recipiente de ir ao forno com papel prata, deixo-o cozinhar durante 2 horas. Chegou a hora de colocar o tomate, o alho, o alecrim, os damascos, um bocadinho de pimenta. Vou colocar também um bocadinho de sal, porque o tomate não tem sal. Um pouquinho de nada de vinho do Porto e um bocadinho de vinho branco. O polvo que foi previamente cozinhado. Vamos levar este prato 15 a 20 minutos ao forno a 160 graus. Retirei a prata e pus em modo de grilo para dar um pouco de cor ao polvo. Isso, e está pronto. Vamos lá emparedar o nosso polvo. Batata, um tomate, dois tentáculos de polvo, um bocadinho do resultado do assado, salsa picada, amêndoas laminadas e torradas, um fio de azeite e agora o toque final do alecrim. Um bom proveito lá para casa.